a gente perder mais contingente, acabou. Vocês estão em minoria. A única opção é recuar enquanto ainda é possível. Aproveite os momentos quando eles chegam. Não é excesso de confiança. Eu sou o melhor de todos. A maioria do setor está sob nosso controle agora. Nossas tropas controlam o setor Eco. Quase todos os setores sob nosso controle. Vamos manter assim! Dominado.
carga de suprimentos pronta. Tropas aliadas vão obter Delta 1. Situação. Forças americanas assumindo o controle dos primeiros setores. Forças aliadas agora tomaram o setor Delta. Tomamos tudo. Todos os setores seguros. Gastaram 50% dos recursos. Estão diminuindo. Bom trabalho, Sem Pátria. Foi uma briga e tanto. Beleza, nada mal. Mas ainda tenho o que fazer. Aproveite os momentos quando eles chegam. Ah, quer saber? Acho que estirei alguma coisa lá atrás.